That's true. Depois de um vazamento feito pela Sony, The Last of Us foi finalmente confirmado para PlayStation 4 pela Naughty Dog, e será chamado de The Last of Us Remastered. A versão para PS4 rodará em 1080p e terá personagens com maior resolução, retoques na iluminação e melhoria de textura, os comentários do diretor Neil Druckmann e também as vozes de Troy Baker, que interpretou Joel, e Ashley Johnson, que fez a voz de Ellie. Ainda incluirá a DLC Single Player Left Behind e as expansões Abandoned Territories e Reclaimed Territories. Diversos bônus estarão disponíveis para quem fizer a aquisição da pré-venda, como skins para Joel e Ellie e upgrades para crafting, healing e algumas armas. Se você fizer a reserva da versão digital pela PlayStation Store, ganhará outros bônus para o modo multiplayer. The Last of Us teve média de 9,5 nas reviews e vendeu 1,3 milhões de cópias na primeira semana de lançamento, além de ter conquistado diversos prêmios, incluindo entre eles o de jogo do ano. A versão para PlayStation 4 será lançada entre julho e agosto deste ano e custará $60. We don't have to do this. You know that, right? After all we've been through. Everything that I've done. It can't be for nothing.